Israel vivia dividido, parte no trono, parte no chão. Os altares estavam quebrados, a fé misturada com confusão. Profetas falsos falavam alto, mas o céu permanecia a silenciar, até que um homem de capa gasta decidiu chamar o povo pra voltar. Elias não veio com discurso bonito, veio com ordem do Deus de Israel. Reconstruiu pedra por pedra o altar antigo, trouxe de volta o culto fiel, derramou água sobre a oferta, tornou impossível aos olhos do povo, e na simplicidade de uma oração viu a resposta descer em fogo novo. Não era o volume da voz, era o coração rendido ao Senhor. Não era o show para a multidão, era zelo pela santidade, pelo amor. Quero ser como Elias no Carmelo, um altar restaurado em plena nação. Que o fogo santo consuma o sacrifício e cale de vez a voz da enganação. Que o povo veja sem mais desculpas, só o Senhor é Deus, não há outro além. Quero ser como Elias no Carmelo, mesmo sozinho, mas fiel até o fim também. Nos dias de hoje a disputa é a mesma, entre servir ao Senhor ou ao próprio eu. Altares modernos se erguem nas telas, mas o altar da palavra muita gente esqueceu. Deus ainda procura quem tenha coragem de confrontar o pecado com temor. Gente que não negocia o que é santo, que prefere a verdade ao favor. Levanta, Elias, dentro da tua igreja, não pra glória própria, mas pra te exaltar. Que vida se levantem em ousadia, com joelhos no chão e coração no altar. Se o altar estiver quebrado, restaura. Se a fé estiver fraca, renova outra vez. E no meio da geração confusa, mostra quem tu és. Quero ser como Elias no Carmelo, não fugir do que o Senhor mandar falar. Que o fogo santo responda a oração e traga o povo de volta ao teu altar. se o teu nome for exaltado acima de tudo,
a nação saberá quem é o rei. Quero ser como Elias no Carmelo, fiel ao Deus que um dia me chamou e me fez. Chegou em terra estrangeira, longe do templo da harpa e de Sião. Mas a saudade não matou sua fé. Ele guardou a lei no coração. Na mesa do rei recusou manjares, preferiu legumes e fidelidade. Em cada escolha mostrava com clareza que era servo do Deus de verdade. Os anos passaram, o império mudou, mas Daniel permaneceu o mesmo. 3 vezes ao dia, a janela aberta, Jerusalém diante dos olhos como desejo. Uma lei injusta tentou calá-lo, tentou prender sua vida em papel, mas ele sabia melhor desagradar ao mundo do que perder comunhão com o céu. A cova dos leões não assustou mais do que a ideia de viver sem oração. Melhor encarar dentes afiados do que negar o Deus que guarda o coração. Quero a fé de Daniel na cova e em pé, firme no decreto do Rei Celestial. Mesmo que leis humanas tentem calar, que minha vida continue devocional. Se me lançarem nas covas deste tempo, sei que o anjo ainda pode descer. Quero a fé de Daniel, que prefere o joelho ao poder. Naquela noite em que a cova se fechou, parecia fim da história para qualquer um, mas o Deus que fecha a boca de leões ficou acordado, vigiando cada segundo. Ao amanhecer, o rei desesperado chamou o profeta com temor e dor, e ouviu de dentro da cova uma voz tranquila: o meu Deus me livrou, ó Senhor. Nesta geração de tantos decretos, ensina-nos a não negociar, que nenhuma ameaça cale o louvor, que nenhuma cova nos faça recuar. Se a fidelidade nos levar ao vale, que seja vale com a tua mão, porque é melhor dormir cercado por leões do que viver sem tua direção. Quero a fé de Daniel na cova e em pé, que não se curva diante do medo. Quero a fé que não troca a oração por conforto, aplauso ou segredo. Se a fidelidade me custar alguma coisa, lembra-me do que o profeta viveu. A cova foi cenário de livramento, porque Daniel confiou no Deus que é seu.
jovem simples, órfã e estrangeira, foi parar no palácio sem imaginar que o Deus que guia os passos em silêncio tinha um plano maior pra revelar. Entre perfumes e vestes reais, Esther crescia em graça e favor, mas não sabia que por trás da coroa havia um tempo marcado pelo Senhor. Um decreto de morte foi assinado, a sentença sobre o povo de Deus. E no meio de todo aquele império, uma rainha podia ser resposta dos céus. Mardoqueu falou com seriedade: quem sabe não foi pra isso que chegaste aqui. Esther tremeu, mas entendeu o propósito. Outra chance não haveria ali. Entre o medo e o chamado, ela escolheu o caminho da fé. Jejum, clamor, povo prostrado e uma rainha dizendo: eis-me aqui, se apraz ao rei. Quero a coragem de Esther diante do rei, entrando no trono pra interceder, mesmo sem ser chamada pelos homens, sabendo que o Deus eterno a fez nascer. Se for pra arriscar a própria vida em favor de muitos que não sabem a dor, quero a coragem de Esther para dizer: se perecer, pereci, Senhor. O cetro se estendeu pela graça, a porta se abriu pela mão de Deus. Aquela mulher em silêncio e estratégia mudou o destino de um povo inteiro. Amã caiu na própria armadilha, o decreto perdeu seu poder. E na história de um povo ameaçado, nasceu festa e motivo pra viver. Nem sempre entendo os lugares aonde tua mão resolve me levar, mas se cheguei a algum tipo de palácio, que seja pra te servir e não pra me exaltar. Que eu veja o campo da necessidade, que eu entenda o peso da intercessão. Se o Senhor me der qualquer posição, que seja canal de salvação. Quero a coragem de Esther diante do rei, não fugir da hora de me posicionar. Quero lembrar que fui colocado onde estou pra teu propósito se manifestar. Se minha voz puder mudar uma história, que seja usada pro teu louvor. Quero a coragem de Esther, que entrou no trono confiando no Senhor. Noemi voltava com o coração ferido, carregando luto e sensação de fim. O campo de Moabe já não tinha sentido, só lembranças do que perdeu ali. Mas ao lado dela, uma moabita decidiu ligar a vida ao seu Deus. Ruth olhou para trás, viu sua terra e escolheu seguir o Deus dos céus. Teu povo será o meu povo, teu Deus será o meu Deus.
havia promessa de conforto, só a estrada longa e um talvez de bem. Deixou família, cultura e ídolos, abraçou uma fé que não conhecia e passando a viver pela promessa, viu a graça escrevendo nova história dia após dia. A fidelidade no tempo ruim abriu caminhos que ninguém previu. Quem parecia viver resto de vida foi incluída no plano gentil. Quero ser como Ruth no caminho, sem soltar a mão de quem sofre ao meu lado. Quero ser como Ruth no caminho, escolhendo Deus vivo em qualquer estado. Mesmo que o futuro pareça escuro, vou confiar no Senhor da redenção. Quem sabe nos campos onde hoje só planto lágrima, amanhã colherei restauração. Nos campos de Boaz ela juntava espigas, como alguém que só busca sobreviver. Mas o olhar do Senhor que enxerga o invisível já preparava algo maior pra acontecer. Da gleba simples nasceu a aliança, de um encontro comum surgiu amor. E da história de uma estrangeira fiel nasceu a linhagem do Salvador. Tu pega gente fora de lugar e fazes parte do teu plano eternal. Tu honras passos dados em obediência, mesmo sem cenário triunfal. Se eu tiver que escolher entre o confortável e o caminho onde o Senhor me quer, dá-me coragem de seguir em frente, como Ruth seguiu em fé. Quero ser como Ruth no caminho, fiel no pouco, firme na dor. Quero ser como Ruth no caminho, sem voltar atrás do que escolhi por amor. Se os campos da vida forem estranhos, tu és o Deus que sabe onde vou chegar. Quero ser como Ruth, vendo a tua mão em cada passo que eu dar. Quero ser como um menino ruivo, cheiro de campo, aprendeu cedo a tocar e a orar. Enquanto cuidava das ovelhas do pai, experimentou o Deus que sabe guardar. Ursos e leões tentaram roubar o rebanho simples de Belém, mas Davi viu a mão do Altíssimo, fazendo dele um pastor também. Certo dia um gigante insolente desafiou o exército de Israel. Goliat ria da fé do povo, mas esqueceu do Deus do céu. Davi chegou só pra levar pão, indo e vindo entre o campo e a guerra. Mas ao ouvir o desafio arrogante, não aceitou ver o nome de Deus por terra. Sem armadura e sem espada, só com o nome do Senhor em sua voz, ele desceu pro vale confiante de que Deus não abandona seus heróis. Quero o canto de Davi no vale, louvando em frente ao gigante que zombou. Quero o canto de Davi no vale, lembrando das vitórias que o Senhor me mostrou. Enquanto o inimigo confia em dar-me força, eu confio no Deus que já me livrou. Quero o canto de Davi, proclamando: do Senhor é a guerra e o louvor. Davi não era perfeito em tudo, teve falhas graves no seu caminhar, mas quando o pecado o alcançava, ele corria depressa pro altar, rasgava a alma em arrependimento, pedia a Deus: não retires teu espírito de mim. E o Senhor, que vê além das quedas, restaurou o homem do louvor sem fim. Ser segundo o coração de Deus não é nunca errar, mas saber voltar. É admitir a culpa sem desculpas e se lançar de novo sobre o altar. Quero aprender com Davi a chorar, a dançar
diante de ti sem temor. Quero cantar na guerra e no descanso, sempre lembrando de quem é o Senhor. Quero o canto de Davi no vale, harpa afinada com tua vontade. Quero o canto de Davi no vale, que transforma medo em fé de verdade. E se um gigante vier contra mim, levanta o nome que Golias não suportou. Com a mesma fé daquele pastor, eu declaro em nome do Senhor. Após a morte de Moisés, o povo chorava, sem saber quem iria liderar. Mas Deus chamou Josué pelo nome, dizendo: seja forte, não tema avançar. A terra prometida está diante de ti, mas só conquista quem pisa com fé. Onde tua planta do pé tocar, eu entregarei a ti, disse o Senhor de Israel. Josué levantou-se com coragem, carregando a arca e a promessa na mão. O Jordão transbordava forte e difícil, mas a fé abriu caminho naquela estação. Quando os pés tocaram as águas, o rio parou sem hesitar, pois o Deus que fez o mar se abrir, pode qualquer rio parar. Não havia espada maior que a promessa, não havia muro que resistisse a voz. E cada passo em obediência era a certeza de que Deus estava com nós. Quero a fé de Josué dizendo: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Quero a firmeza de quem não negocia a verdade, a palavra, o santo temor. Se houver Jericó na minha frente, eu vou marchar até o muro cair. Quero a fé de Josué, que entra na guerra sabendo que Deus vai agir. Jericó parecia impossível, uma muralha que ninguém atravessava. Mas Josué não confiou na espada, confiou no Deus que sempre triunfava. 7 dias de marcha silenciosa, 7 voltas na hora marcada. E ao som da trombeta de Deus, a muralha desceu desmoronada. Se o inimigo levantar citadelas, tu és o Deus que faz ruir. Se eu não souber por onde ir, manda um anjo como mandaste ali. Quero caminhar no mesmo espírito, não desviando nem pra esquerda nem à direita. Quero a fé que firma o lar e declara: eu sirvo ao Deus que endireita. Quero a fé de Josué dizendo: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Quero a força de quem vence gigante, só confiando no Deus libertador. Se o mundo quiser me desviar, vou permanecer na tua lei. Porque a fé de Josué ainda vive em quem escolhe quem é o rei. Pedro era pescador simples, mãos calejadas, vida comum. Mas bastou um chamado do mestre para transformar seu destino em um. Segue-me, disse Jesus com ternura. E Pedro deixou rede e embarcação. O homem impulsivo
falho, tornou-se rocha pela revelação. Certa noite no mar agitado, o barco lutava contra o vento cruel, e no meio da tormenta escura, Pedro viu alguém andando vindo do céu. Se és tu, manda-me também. O discípulo disse sem hesitar, e com fé maior que seu medo, começou sobre as águas a caminhar. Mas quando o vento soprou mais forte, seus olhos deixaram de olhar para Cristo. E enquanto afundava, aprendeu que a fé só vive quando o olhar é fixo. Quero a fé de Pedro sobre as águas, que ousa ir onde ninguém mais tem coragem. Quero a fé de Pedro entre os ventos, que aprende a andar pela verdade. Se eu fraquejar no meio da travessia, sei que tua mão vai me sustentar. Quero a fé de Pedro, que cai, chora, volta e aprende a te amar. Pedro também negou o mestre, o medo gelou sua compaixão. Mas Jesus, com olhar de misericórdia, restaurou seu espírito e coração. Apacenta as minhas ovelhas, disse o Cristo, e entregou-lhe ministério de amor. Do pescador medroso, no pátio, nasceu pregador cheio de fervor. Se eu cair, levanta-me. Se eu negar, restaura-me. Se eu correr, alcança-me. Se eu desistir, prepara-me. Pois sei que o Cristo que tratou Pedro assim, ainda trata cada filho seu. A mão que tirou Pedro do mar, tira qualquer um que clamar. Deus meu, quero a fé de Pedro sobre as águas, que enfrenta a noite e não recua. Quero a fé de Pedro restaurado, que prega com alma nova e pura. E no fim da caminhada quero te ver assim como Pedro viu no resplendor. Quero a fé de Pedro, nascida do olhar de amor do Senhor. Saulo seguia resoluto, cheio de zelo, mas sem compaixão. Perseguia a igreja do Cristo vivo, acreditando cumprir a lei da tradição. Com cartas na mão e raiva na alma, marchava para Damasco sem se arrepender. Mas o céu que não perde seus escolhidos, decidiu no caminho aparecer. Uma luz mais forte que o sol ao meio-dia caiu sobre ele e derrubou seu viver.
viver, e uma voz que ecoou pela eternidade disse: Saulo, por que queres me perseguir? Cego, mas pela primeira vez vendo, o perseguidor tornou-se seguidor, e guiado até a casa de Ananias, recebeu cura, chamado e amor. De perseguidor a apóstolo, de inimigo a proclamador da fé, de destruidor de igrejas a alguém que deu a vida por elas até o fim. Quero a transformação que Paulo viveu, que troca orgulho por rendição. Quero a coragem que Paulo adquiriu, de pregar até preso na prisão. Se a luz da glória me alcançar, que eu deixe na estrada o que não é teu. Quero viver como Paulo, dedicado ao evangelho que o converteu. Por mares desertos e açoites, Paulo seguiu firme sem recuar. Plantou igrejas, ensinou verdade, chorou com o povo, viu o céu operar. E no fim da carreira pôde dizer: combati o bom combate, guardei a fé. Não buscou coroa nesta vida, mas a que Cristo prometeu de pé. Transforma minha vida como fizeste com Ele. Vira ao avesso o que não presta em mim. Se preciso cair, que seja a teus pés. Se preciso perder, que seja pro teu fim. Apaga em mim o que era Saulo, desperta o que deve ser Paulo em amor. Quero viver pela graça que salva e morrer pelo Cristo que é Senhor. Quero a transformação que Paulo viveu, não só mudança de palavra, mas de ser. Quero o fogo que ardia nele, que prega mesmo sem ninguém reconhecer. E se um dia eu fechar meus olhos, que ecoe minha fé como ecoou a dele. Quero viver como Paulo, que entregou tudo ao Emanuel fiel. Ao Emanuel fiel. Quando muitos se dispersaram, João permaneceu junto ao Senhor. No cenáculo, no monte, na cruz, ele viu cada cena do Salvador. Enquanto Pedro prometia coragem e Tiago sonhava com posição, João escolheu, longe de cargos e honra, a simplicidade do coração. No Calvário, onde muitos fugiram, João ficou ao lado do Redentor. Recebeu Maria como mãe adotada e deu conforto ao Cristo na dor. A fidelidade daquele discípulo não era barulho, era permanência. Não era força externa, era amor profundo em
essência. Há quem queira lugar de destaque, mas poucos querem ficar até o fim. João não buscou título nem trono, só quis permanecer perto de ti. Quero a fidelidade de João, que ficou mesmo quando o cenário foi de dor. Quero ser aquele que não foge, mesmo quando todos recusam o amor. Se no monte da glória eu quero estar, no Calvário também quero permanecer. Quero a fidelidade de João, que ama Jesus até o anoitecer. Ensina-me a ser amigo do Cristo, não só seguidor, mas íntimo fiel. Que eu ouça a batida do teu coração, como João ouviu no céu e no céu. Se a perseguição vier, dá-me firmeza. Se a prisão vier, dá-me visão. Quero ser discípulo amado, que caminha sempre em tua direção. Quero a fidelidade de João, que ficou não apenas enquanto for fácil crer. Quero a fidelidade que abraça a cruz e entende que amar é permanecer. E quando o tempo final chegar, quero ouvir o que João ouviu também. Não temas, filho meu, eu sou o primeiro e o último. Amém. Existem nomes que não lembramos, mas o céu escreveu com tinta de luz. Gente simples, gente esquecida, mas que guardou firme a fé em Jesus. Homens que morreram sem ver a promessa, mulheres que creram sem hesitar. E cada passo no vale escuro se tornou história pro mundo aprender a andar. Abel, Enoque, Noé e Abraão, Sara, Raabe, Moisés e Gideão. Gente que confiou no invisível, como se o visse com os próprios olhos então. Hebreus escreveu sobre eles como exemplo pro povo seguir, pois a fé de quem crê no eterno muda a rota, muda a vida, muda o porvir. A fé não é só declarar, é viver sem recuar, é caminhar quando não se enxerga, é obedecer sem questionar. Quero a fé que move montanhas, que confia no Deus que tudo pode fazer. Quero a fé que vence gigantes, que espera mesmo sem ver. Se o mundo duvidar, não importa, a fé verdadeira vem do céu. Quero a fé dos heróis antigos que venceram sem perder o anel. A fé dos antigos atravessou séculos e chegou hoje até mim. Agora eu faço parte da história que Deus escreve do começo ao fim. Não quero morrer sem deixar legado, quero viver como quem crê no Senhor. Quero ser herói, anônimo no tempo, mas conhecido na eternidade pelo amor. Se o vale vier
darei glória. Se o monte vier, Adorarei. Se a luta apertar, Ficarei firme. se o dia escurecer, Esperarei. porque a fé que veio dos antigos continua viva em quem não desiste. O Deus que sustentou os heróis da fé É o mesmo Deus que ainda existe. Quero a fé que move montanhas, não por poder, mas por convicção. Quero a fé que inspira gerações, que se dobra, mas não se entrega ao chão. E quando minha história terminar, quero ouvir na glória celestial: Filho, guardaste a fé dos que vieram antes. Entra no descanso espiritual.